O homicídio foi registrado no início da noite desta quinta-feira na rua Santa Rita, no bairro São José. A vítima foi identificada por Genesi Correia do Nascimento, de 43 anos. O homem, que era natural de Londrinópolis, Paraná, estava residindo no local há cerca de 4 meses. Segundo testemunhas, a vítima havia acabado de chegar do trabalho quando dois homens em uma motocicleta Honda Biz cor branca se aproximaram da residência e chamaram Genesi. Ao sair, ele foi surpreendido com pelo menos 3 disparos de arma de fogo. Final da tarde aí, recebemos a informação 9-0 aí do, aqui no bairro São José. Nessa residência aí, dois ocupantes numa motoneta Honda Biz de cor branca chegaram a aproximar do local aí, efetuando disparos aí contra o morador da residência aí, que tinha, segundo a informação, tinha acabado de chegar do serviço, estava na casa dele aí, foi alvejado aí, aproximadamente ouviram 3 disparos, né? E caiu ao solo aí, o corpo bombeiro foi acionado, veio até o local e foi constatado o óbito aí. Estamos isolando o local. Foi acionada a Polícia Civil e a Politec para os trabalhos de praxe. Segundo levantamentos da PM, a vítima tinha passagem por ameaça e lesão corporal. Os policiais foram informados ainda que 2 dos filhos de Genesi Correia do Nascimento seriam envolvidos com facções criminosas e estavam ameaçados de morte. A informação é que ele tem uns filhos aí, aproximadamente 2 filhos, que são envolvidos com o crime, né? A gente não tem conhecimento ainda, não sabe quem que é, mas informações preliminares aí que os filhos deles aí são envolvidos com facção criminosa, mas a gente não sabe quem que é e nem qual facção que é também. A equipe da Politec esteve no local realizando a perícia criminalística, que preliminarmente identificou que a vítima recebeu pelo menos 3 disparos na região da cabeça, o que caracteriza uma execução. É bem característico, né? A vítima ela estava posicionada, deitada próxima à entrada da casa. As manchas de sangue que foram encontradas, elas confirmam o relato das pessoas que estavam próximo, de que os agressores estavam ali na região da calçada e adentraram a casa disparando. A gente encontrou, durante os exames no corpo da vítima, os vestígios de disparo de arma de fogo. As 3 lesões que nós constatamos estão na região da cabeça. 2, já no exame perinecroscópio, já se confirma que é o disparo de arma de fogo. Inclusive, um deles é com a arma próxima ao rosto da vítima. Já o terceiro, nós vamos, durante o exame no IML, confirmar se é realmente uma lesão de arma de fogo ou se foi uma lesão causada durante a queda da vítima.